com vocês, Dávila Rockefeller, diretamente da casa Tampa. casatransformarlgbt@gmail.com é a chave. Faz o Pix, amor. Se tu não tem como fazer o Pix, compartilha pra alguém. É muito importante aquele momento puxão de orelha. Quando tem bar, o local babado, né? Quando não é o Cuca, quando tem uma divulgação babada, quando tem nomes importantes, a gente dá uma importância totalmente diferente. Mas quando é uma questão social e nós estamos falando sobre vidas e sobre nossas vivências, a Bauru e o público não cola tanto, porque a gente só quer ver o quê? Performance, a gente só quer ver Vogue, a gente só quer ver a Bau. E a Bau só é feita quando esses corpos estão vivos, alimentados e com suas contas pagas. Então, meus amores. Fire!
Valorize a casa transformar, compartilhe a casa transformar, compartilhe amigos da casa transformar. A casa transformar é uma casa linda e maravilhosa que faz um trabalho muito importante e um trabalho que eu acho que muitos de nós não conseguiríamos fazer. Então o que nos resta é apoiar esse movimento. Então palmas para a casa transformar. E a nossa próxima categoria é trans.